Oi pessoal, já consegui tirar o câmbio tá fora aqui, ó. Então nós vamos trocar esse rolamento agora, tá vendo? Aí tem que virar ao contrário, que o câmbio tava... Deixa eu abrir a morsa aqui que é melhor. O câmbio tava encaixado assim, ó, tá vendo? Dessa forma aqui. Então esse rolamento ele vai sair ao contrário, vai sair para baixo. Eu já deixei ele meio solto, então uma pancadinha só ele já vai sair. Mas geralmente aqui você precisa de um auxílio de uma talhadeira. Aí você pega aí e bate e ele já sai. Ok? Esse aqui, ó, esse rolamento aqui é o que tava fazendo barulho. E agora vamos fechar, vamos colocar o rolamento novo. Existe para você comprar a ferramenta que saca rolamento e coloca rolamento. Eu não estou usando ela, mas você acha para comprar. O que eu vou fazer agora? Vou colocar o outro rolamento, o novo. Aqui. Mas para mim não bater diretamente nele, eu vou botar o rolamento velho, eu vou pegar ele, vou bater em cima dele no rolamento novo. Para que não estrague. Para não estragar o rolamento novo, com o velho. Eu pego ele aqui, ó. Vai batendo com ele. Até ele encostar. Ó, ele encostou, tá vendo? E já tá encostado. Esse é o rolamento superior. Aqui agora nós vamos trocar o rolamento inferior. Esse aqui eu não amoleci ele não. Então ele vai dar um pouquinho mais de trabalho para poder tirar. Mas aqui em cima da morsa, mas em cima da bancada também dá, porque ele tem altura para bater. Aí. Eu agora tenho um cara para segurar aí na morsa aqui. E a mesma coisa, pega o rolamento novo, põe aqui. E aí você pega o rolamento velho e bate em cima dele. Para não correr o risco de amassar o outro rolamento. Também já encostou, tá vendo? Então, qual que era o problema dessa máquina? Era esses dois rolamentos fazendo barulho. Era eles que estavam fazendo barulho. Ela estava funcionando perfeitamente. Funcionava, batia, centrifugava tudo direitinho. Mas devido o rolamento fazer barulho, então na hora da centrifugação ela fazia barulho. Ok? Mas como eu falei, esse câmbio, esse mecanismo, você acha ele completo para comprar, você só tira, não precisa trocar os rolamentos. Mas caso você queira economizar, você troca os dois rolamentos e vai tirar o barulho da máquina, porque o funcionamento do restante dela já estava perfeito, estava funcionando perfeitamente. Ok? Nós vamos montar a máquina e nós vamos te mostrar, tá bom? Agora nós vamos colocar o mecanismo no lugar. Aqui. E vai os 8 parafusos aqui. Aqui. Aí, agora vamos apertar a base inferior na base superior. A gente já colocou os 4 parafusos apertando a base inferior na base superior. Agora nós vamos montar a catraca e montar a polia. Vamos encaixar a catraca agora. E aqui, ó, ele tá com uma pequena saliência, tá vendo? Como fosse uma rebarba, né?
Então você tem que passar a lixinha e tirar essa rebarba. Pra deixar ela lisinha. Mesma coisa aqui, ó. Se você vê que tá com alguma rebarba, você pega, passa uma lixinha assim, ó. Porque na hora que ela tá batendo, que é o miolo da catraca, ela só vira o miolo. Aí ela tá lavando, ó. Tá vendo? Só que na hora que ela vai centrifugar, ela aciona a catraca. Vamos encaixar a catraca. A catraca você vai virar ela sentido horário, na verdade. Ó. E a catraca. Vou colocar a trava da catraca aqui. Ela segurar a catraca quando ela tá batendo. Porque é só apertar para baixo que ele já encaixa. Vou apertar para baixo aqui assim, ó. Encaixou. Tá vendo? Aí conforme ela tá fazendo a lavagem, ela tá girando só o miolo. Aqui ela tá girando o câmbio, como se fosse fazendo agitação, batendo a roupa. Ok? Quando ela vai centrifugar, aqui ela tá batendo, ó. Então ela tá girando os dois lados, ela tá batendo a roupa, tá lavando a roupa. Quando ela vai centrifugar, ela solta o freio e gira tudo. Ela dá uma pressão na mola e gira a catraca com tudo. Entendeu? Então, vamos lá, então primeiro vamos colocar a arruela de apoio. A primeira parte da polia, segunda parte da polia e a outra arruela de apoio. Depois de colocar a segunda arruela de apoio, vai essa arruela aqui e vai a porca, que é a chave número 13. Aí você vê, se ela estiver girando livrinho, tá tudo certo, tá tudo nos conforme. Ela não pode ficar pesada na hora de virar. Se tiver pesado na hora de virar, provavelmente a catraca tá com problema ou tá tendo alguma rebarba. Ok? Como eu falei no vídeo aí, no decorrer do vídeo aí, essa máquina estava funcionando perfeitamente, só que ela estava com problema de barulho. Então por isso que eu não troquei a catraca dela. Entendeu? Mas é sempre aconselhável você trocar. Você que ainda não tem muita experiência, você troca a catraca para você não ficar meio perdido. Entendeu? Mas essa máquina mesmo só era problema de rolamento mesmo. Tá bom? Agora nós vamos colocar o artador do freio nela. Olha como que ele é, tá vendo? Ó? Ele tem dois encaixes aqui e um pino guia no meio, tá vendo? Que é a mesma coisa, tá vendo? Ele tem um pino guia. Só que se eu tentar colocar assim, ele não vai encaixar. Então eu tenho que pegar aqui, encaixar dessa forma e virar ele, ó. Ele não sai mais. Ok? Como funcionou? Como que ele funciona? A hora que você vira, ele encaixa aqui e segura. Ok? Então vamos lá. E virar. E aí tem dois parafusos, cabeça 10. Aqui tem um lugar certinho para você colocar eles. Dois parafusos, cabeça 10, tá? Conforme você coloca ali, ele automaticamente ele vai na onde tem o furo mesmo. Tá vendo? Então não tem como você montar errado. Ok? Nós vamos apertar ele aqui. Então vamos entender novamente agora o funcionamento dela. O artuador ele só trabalha na hora que ela vai fazer a centrifugação. Ela está fazendo a lavagem, ela está batendo, ó. Então ele não vai estar trabalhando, ele vai estar desligado, ele não vai estar recebendo corrente para acionar nada. Então ele está aqui, ó. A máquina está fazendo a lavagem. Está batendo o miolo do câmbio aqui, ó. Tá vendo? Então eu estou fazendo a função aqui como se tivesse o motor ali fazendo o motor girar para um lado e para o outro, ok? Aí chegou na hora dela fazer a centrifugação. Esse artuador vai receber corrente, vai soltar o freio dela. Se vocês perceberem, você vai ver que a polia tá virando, tá vendo? Por quê? Porque o artuador tá fazendo a função de soltar o câmbio
e girar o câmbio completo. Aqui não está girando só o miolo mais. Aqui já está girando todo o câmbio. Aí ele vai girar para um lado só. Entendeu? E ele girando para um lado só, automaticamente ele vai estar girando o cesto todo. Então quer dizer, ela vai estar na função de centrifugação. Ok? Então o artuador de freio, a função dele é soltar o freio para a máquina centrifugar. Então ela solta o cesto dela. Ok? Na função agitação ele não trabalha, ele vai estar assim, ó, nessa posição. Centrifugação ele vai puxar. Ele tem um motorzinho aqui que dá uma corda aqui dentro e faz ele puxar para trás aqui e ela vai girar para centrifugar. Ele vai girar o cesto todo, isso? Vai girar todo o cesto. Entendi. A hora que eu virar a máquina aqui, nós vamos entender melhor. Vamos? Aqui agora nós vamos colocar essas calços aqui, que é para o motor ficar mais elevado. Porque ele vai ficar na altura da polia, trabalhar com a correia na altura certa, ok? Tá vendo, ó? O motor dele, se eu colocar sem o apoio, ele vai ficar mais baixo, não vai ficar no mesmo nível de altura. Então, por isso que tem esses calços. 2 parafusos cabeça 13. Nós só vamos encostar ele, não vamos apertar. E nós vamos colocar a polia agora, a correia. Nós vamos correr. Com o auxílio de uma chave nós vamos esticar ela. Por que ela tá fazendo esse barulho? Porque eu acionei a banda do freio aqui, então eu soltei o freio dela. Aí ela tá fazendo esse barulho, tá vendo? Mas na verdade, quando ela vai bater, o freio, ele tem um garfo que ele encaixa ali e ele não deixa fazer esse barulho que tá fazendo aqui, ó. É porque o garfo não tá, ele não tá engatado aqui, por isso que tá fazendo esse barulho. Mas não é para ela fazer esse barulho, ok? Agora nós vamos ligar o chicote dela. Esse fio do artuador passa por baixo da correia aqui, ó. Tá vendo, ó? Se você for encaixando tudo no lugar certo, não tem como você errar a ligação. Por quê? Porque o fio só alcança na onde ele vai chegar na peça. Tá vendo? Ó, aqui, ó. Ah, mas isso pode acontecer de ligar errado? Não, porque aqui, ó, ele só tem 2 encaixes. Se eu tirar daqui, encaixar aqui, encaixar invertido, não tem problema nenhum. Entendeu? Porque ele só tem uma polaridade. Então ele vai ligar, independente se eu tirar, encaixar aqui, ou eu inverter, encaixar esse outro aqui, não vai mudar em nada. Ele vai funcionar do mesmo jeito. Ok? Mesma coisa o motor. Tá vendo? Ele já foi na posição certa. Se eu quiser encaixar ao contrário, eu não consigo. Ele não deixa. Por quê? Ele tem um lado aqui que é meia cana. Tá vendo? Ó? Tem 3 lados redondos e o outro lado meio redondo e tem 2 lados meia cana. Tá vendo? Então não tem perigo de você ligar errado. Só tem um jeito, ó. Se eu encaixar ao contrário, eu não vou conseguir. Tá vendo? Agora se eu virar ele do lado certo, ele vai encaixar e já vai travar, tá vendo? Ele tem 2 travinhas aqui do lado. Aqui você vai ligar o fio terra. E com o auxílio do enforca-gato você amarra esse fio, porque essa máquina costuma dar umas freadas e o fio acaba quebrando. Porque cada esticada que ele dá, ele começa a forçar. E quando ele tá recebendo carga, ele tem hora que ele esquenta um pouco mais. Aí se ele ficar balançando, ele vai acontecer o que? Ele vai quebrar. Então nós vamos amarrar enforca-gato. Na verdade, isso aqui chama, eu falo enforca-gato, que é o nome popular, né? Mas é uma haste de nylon, né? O nome dela aqui é abraçadeira de nylon, na verdade, né? É o nome desse enforca-gato, como eu chamo aí. Vamos encaixar aqui.
Agora nós vamos colocar a proteção da correia. Nem todas as máquinas têm essa proteção, tá? A parte mecânica já está feita, já está pronta, tá vendo? Então agora nós vamos montar, nós vamos virar ela ao contrário, vamos virar ela na posição certa para colocar o cesto e o agitador. Esse modelo LM08, ele usa um retentor chamado selo mecânico. Então ele é duas partes, tá? Ele não vai lá diretamente lá embaixo na base do câmbio, ele vai aqui por cima, tá vendo? Tem modelos desse aqui da LTE12 que a mecânica é igualzinha, só que o retentor vai preso na base do câmbio. Esse daqui, ele é o selo mecânico. Então ele é usado por cima do cesto dela, tá? Então presta muita atenção nisso daí, principalmente na hora que você for comprar a peça ou trocar, porque ele tem diferença assim. A mecânica é bem igual, bem parecido, só que a base dele muda nesse sentido. Esse é selo mecânico. Eu vou pegar o retentor. Então, esse daqui é o modelo da LM08, usa esse retentor aqui, que é o selo mecânico. A LTE12 é a mesma mecânica, só que usa esse retentor aqui, ó. Tá vendo, ó? Ele até, tá vendo aqui, ó, Electrolux 12 kg. Essa máquina é 8 kg. Mas se você pegar a mecânica da LTE12 e essa LM08, ela é muito parecida. Então na hora de você desmontar, você presta atenção se ela é retentor ou se ela é selo mecânico. Tá vendo aqui, ó? Certo. É duas peças, ok? Como é que eu encaixo esse selo mecânico aqui, ó? Essa base que é do retentor vai aqui direto, ó. Vai apertar de lado. E quando você tirar o retentor antigo, a parte do selo mecânico, você guarda essa peça aqui, ó, porque na hora de você encaixar, essa borrachinha costuma sair. Então você precisa dessa aqui, ó, para segurar ela na hora de você encaixar, para ela descer e não soltar. Então tá vendo, ó? Ela vai só essa parte aqui, mas eu vou usar essa aqui como auxílio, para que na hora que eu encaixar ali, a borrachinha não soltar, ok? Eu ponho aqui, ó, as duas uma segurando a outra, e encosto. Olha, tá vendo? Só dou um auxílio aqui agora, aqui, ó. Aí. Tá vendo? E ele tem que encostar aqui em cima. Chegou a parte de a gente colocar o cesto agora. Então, agora nós vamos colocar o cesto dela. Encaixar ele aqui. Nós vamos achar lugar aqui no câmbio que ele tem uma meia cana, ó. Bem aqui, ó, tá vendo? Parece um degrau. Tá vendo? É aí que nós vamos prender. Nós vamos prender essa cunha aqui, essa peça aqui, para poder prender o cesto, para ela segurar na base da máquina, no câmbio da máquina, na verdade. Vamos dar a chave aqui. E nós vamos apertar aqui, ó, esses dois parafusos, cabeça 13. Você vai encostar, você não vai apertar por enquanto, ok? Por quê? Porque quando você encaixa aqui o cesto, ele acaba ficando mais baixo do que é o lugar que ele encaixa. Então nós vamos encostar. Ele vai ficar um pouquinho solto. Aí o que eu vou fazer? Vou levantar um pouquinho. Aí ele encaixou. Tá vendo? Ó. Ele teve o encaixe aqui do lado. Agora eu posso apertar. Pode apertar bem mesmo, bastante, para que ele não solte.
Se ele soltar, ele vai estragar vai estragar o câmbio. Tem que ser bem apertado mesmo. Apertado. Ok, vamos agora colocar o agitador dela. Pôr o agitador. Vamos pegar o parafuso aqui dentro. Encaixa o agitador. E aqui na chave T comprida. Vai ser melhor tirar ele e ficar vermelho. Põe aqui a chave. Vira o agitador ao contrário e já acha o meio dele. Ó, agora vamos botar o anel dela aqui, tá vendo? Eu quase acabei apagando a marquinha aqui, mas ainda ficou um pouquinho aqui, pra mim poder achar a posição certa dela aqui. Ó, aqui ó. Ó, esses encaixes vai casar com esses aqui. Ok? Então você vai direcionar mais ou menos tudo na mesma posição. Depois por fora é só apertar. Ó, ó. Tá vendo como foi prático? Porque quando a gente fez a marcação ali, com essa marcação que a gente fez ali, ele encaixou como se fosse uma luva na mão. Ok? Por isso, você vê o primeiro vídeo, vocês vão ver lá como que a gente fez a marcação antes, na hora que estava desmontando ela. Agora botar a tampa do agitador. E agora vai a tampa dela, que é o painel. Nós observarmos aqui, ó. Tá vendo? Tem os encaixes dele aqui, ó. Na tampa também tem, ó. Esses encaixes aqui. Ok? Encaixa aqui primeiro. Vou encaixar o chicote dela aqui primeiro. Mangueira do nível. Chicote superior vai encaixar no inferior. Porque daquela mesma maneira, se eu quiser encaixar ele ao contrário, ó, você pode ver que tem um lado dele que é meia cana, tá vendo? Então eu não consigo encaixar ao contrário. Vou tentar encaixar ao contrário só para vocês verem, ó. Ó, ele não vai, tá vendo? Agora, ou melhor, aqui tá ao contrário, ele não vai. Então só tem um jeito dele encaixar. Não tem como você ligar errado, tá? E aí ele tem, tá vendo, ó? Esse encaixezinho aqui, ó, para não soltar. Tá encaixado, ok? Aí aqui vai o encaixe dos fios. Tá vendo? Um azul. Na verdade tá os dois azul, mas aqui ó, você vai ligar um aqui e um aqui. Posso errar no modo de ligar? Não, se você ligar nessa linha não. E aqui ó, que é o fio terra dela. Você vai ligar aqui embaixo aqui. Ligar. Agora nós vamos encaixar a tampa dela aqui. O nível, mangueira de nível? A mangueira de nível vamos encaixar depois. Ó. Vamos encaixar ela aqui. Ó. Vamos apertar a tampa aqui atrás. Ó, agora eu vou fazer um pré-teste nela aqui agora, antes de eu acabar de fechar ela, colocar água para poder fazer ela fazer a função toda sozinha. Eu vou fazer um pré-teste técnico aqui, para mim ver se está tudo ok, antes de eu colocar água. Então eu coloquei na parte da lavagem, que é na letra D, tá vendo? E ela vai dar uma girada e vai pedir a água. Ela vai dar uma girada, ela vai parar e vai pedir água. Ó, tá vendo? Esse barulho aqui
Essa válvula está até com um barulho um pouco alto do que o normal, mas quando ela está entrando água, ela não faz esse barulho. Mas para mim foi até bom que ela me mostrou que ela já acionou a válvula aqui. Aí eu vou fazer o quê? Vou assoprar a mangueira do nível dela, para que ela entenda que eu já tivesse colocado água nela. Então eu vou fazer a vez da água aqui agora. E vou segurar, tá vendo? Eu vou soprar e vou dobrar ela aqui, ó. Aí se você perceber, ela já começou a fazer a lavagem, ó, tá vendo? Ela tá lavando. Só que aqui, eu assoprei a mangueira. Se eu quisesse fazer esse teste sem assoprar a mangueira, eu precisava deixar ela entrar água e chegar pelo menos até o nível baixo. Mas como eu acabei de montar o câmbio dela para mim ver se tá tudo ok, antes de eu colocar água, eu faço esse teste. Tá vendo? Então eu vi que ela tá fazendo a lavagem, tá batendo direitinho, então eu posso dar continuidade na montagem. Ok? Aí vamos ver aqui onde que é a mangueira do nível dela. Vem aqui, Bruno, só pra gente ver. Aí aqui, ó, na saída do tanque dela, tem essa encaixe da mangueira, que é a mangueira do nível, tá vendo? Eu só vou encaixar ela aqui. Vou pegar um enforca-gato. Aí aqui, ó, vamos amarrar ela aqui para ela não soltar. Geralmente ela vem até com uma abraçadeirazinha, uma abraçadeirazinha de ferro, é que essa daqui não veio. Mas o enforca-gato segura. E aqui tem um lugar que você encaixa a mangueira também, ó. Não, olha por aqui, ó. Ó, por aqui, ó, tá vendo? Tem um lugar que você pega uma presilha que segura a mangueira também, para quando ela frear, ó, tá vendo, ó? Tem uma presilha aqui para quando ela frear, ela não puxar a mangueira daqui do lugar, ok? Essa mangueira costuma soltar muito. A sua máquina tá enchendo, transbordando, uma coisa nesse sentido, o que pode ter acontecido? Conforme ela dá aquelas freadas, você pode perceber, ó, que ela meio que estica, tá vendo? E quando ela resseca, ela fica soltando. Aí você precisa trocar a mangueira. Mas antes, de repente, de você fazer qualquer outra coisa, vem aqui, desmonta aqui atrás e vê se essa mangueira não soltou daqui do encaixe. Porque se ela soltar, o que vai acontecer? Ela vai encher e transbordar e não vai começar a trabalhar. E você vai perceber que a máquina está vazando por cima. Por quê? Porque essa mangueira do nível escapou. Ok? Agora nós vamos finalizar a montagem dela. Vamos colocar a tampa traseira aqui, ó. São parafusos cabeça 1/4. Essa chave ela fica entre a 6 e a 7. Então ela é de polegada de 1/4, tá? Se pega a chave 6, ela não serve. A 7 fica passando direto, porque ela é de 1/4. Canhão 1/4. Fazendo a parte da centrifugação, ó o barulho dela, você viu? Ó? Parece barulho de máquina nova. Então nós tiramos o problema que era o barulho que ela estava fazendo, trocamos os rolamentos e trocamos o retentor para não estragar o rolamento novamente, que é o selo mecânico. Então se você perceber, ó, essa máquina é uma das melhores máquinas que eu conheço e recomendo. Entendeu? Se você tem uma máquina dessa daqui e está com problema de mecânica, eu aconselho você mandar fazer a mecânica dela do que você trocar, porque essa máquina, ela realmente, o defeito que ela dá desse problema mecânico aí é desgaste mesmo. Então é aconselhável você mandar arrumar ela, porque é uma máquina que aguenta lavar edredom, aguenta lavar cobertor e aguenta lavar uma quantidade boa de roupa, e ela não é problemática, não é uma máquina que está dando muito problema não. Ok? Beleza? Então finalizamos mais um vídeo dessa Electrolux LM08. Aí fica aí a dica, teve bastante dica aí hoje também. Qualquer coisa sabem aí onde procurar a gente, tem o telefone na nossa descrição. Curta nossas páginas, qualquer coisa é só chamar, beleza pessoal? E acompanhe aí nosso canal para mais vídeos bacana. Muito obrigado, não esquece de deixar o joinha e compartilhar nossa página, beleza? Valeu rapaziada, valeu pessoal, até mais, tchau, tchau.